Pedal Forte Conquista é o que liga. Vou fazer um pequeno vídeo hoje aqui na antiga baixada do bairro Jurema, onde antigamente existia uma taboa e hoje existe aqui um condomínio. Então tô entrando aqui, saindo aqui da Juraci Magalhães, estou adentrando aqui na Avenida Caracas. Avenida Caracas, antigamente isso aqui, para quem é morador mais velho, pessoas nessa faixa etária de 50, 55 anos, lembra que isso aqui era tabu muito grande, jogava bola aqui, antigamente tinha um campo aqui, e aqui tinha os babas constantes aqui na taboa do bairro Jurema. Hoje isso aqui foi todo pavimentado, fizeram aqui os condomínios. Aí esse muro aqui lateral é um condomínio. Aqui também, ó, à esquerda aí, é um condomínio. Conquista cresceu muito nessa área de condomínios fechados. Muitos residenciais hoje aqui na cidade. Aqui vai dar acesso aqui a Bartolomeu de Gusmão. Quem foi isso aqui? Isso aqui antigamente era tudo, era um brejo isso aqui. Olha o que se tornou isso aqui hoje. Aquele condomínio é o condomínio Vitória Real. Aqui no fundo aqui da casa shopping, né? Ela tem a frente ali para Bartolomeu Gusmão e o fundo aqui para essa área que eu estou aqui. Ficou muito bom isso aqui. Aqui dá acesso à Avenida Bartolomeu Gusmão. Indo ali pro bairro Jurema. Tem pessoas em Conquista que desconhecem esse lugar aqui, acho que nem conhece. E através do vídeo você pode, de certa maneira, tá conhecendo. Eu tô aqui no fundo da Bartolomeu Gusmão. Estou entre o bairro Jurema, bairro Bela Vista, mais conhecido como Calango. Calango nu. Isso é só para os moradores mais antigos, lembra do que eu estou falando. Hoje tem uma área de comércio aqui grande, galpões aqui, a transportadora. Conquista desenvolveu muito, madeireira aqui, ó. Pedal Forte Conquista é o que liga. Mais um vídeo pra você de outra localidade da nossa cidade. Eu tô contemplando muita madeireira, muito depósito de madeira aqui. Oficinas automotivas. Eu tô aqui bem abaixo da Bartolomeu de Gusmão, ó. Em cima aqui, ó, onde eu tô focando, é a Bartolomeu de Gusmão aqui, já no final dela aí. Se você não se inscreveu no canal, se inscreva. Deixe seu like. Compartilhe com os amigos. Sugestão de vídeo. Pedal Forte Conquista é o que liga. Estamos aqui hoje no fundo da Bartolomeu de Gusmão, na divisa entre bairro Jurema e o bairro Calango Nu, bairro Bela Vista. Aqui é um colégio municipal. Eu não sei se esse colégio tá ativado, eu tô vendo barulho aqui, tá ativado, tá tendo aulas normais. Pra ser sincero, muito tempo que eu passei aqui, muitos anos que eu passei aqui.
Não me recordo o tempo que eu passei aqui. Então, para você que está fora da cidade, você que mora longe de Vitória da Conquista, mas é oriundo aqui da cidade, esses vídeos têm a finalidade de trazer para você uma lembrança da sua cidade e para que você possa estar matando saudade da sua terra natal, Vitória da Conquista. Mandar um abraço aí para os inscritos do canal que são oriundos aqui de Vitória da Conquista, mas que moram em São Paulo. Pessoas que estão com saudade da sua terra e estão doidos para voltar para a cidade natal, Vitória da Conquista. Um abraço para todos vocês. Um abraço também para os inscritos da Holanda. Brasileiros que moram na Holanda, se inscreveram no canal, estão compartilhando nossos vídeos, estão assistindo nossos vídeos. Muito obrigado a todos os inscritos pelas visualizações, pelas inscrições que vocês têm inscrito no canal. Continue nos incentivando, nos apoiando, para que nós possamos estar sempre trazendo para vocês novos vídeos em outras localidades da cidade. Valeu? Então o vídeo de hoje se resume até aqui, onde nós trazemos para vocês hoje, procuramos trazer, melhor dizendo, um pouco aqui do fundo da antiga Taboa, aonde se encontra esse bairro aqui, entre a Bartolomeu de Gusmão e o bairro Calango Nu. Pedal Forte Conquista é o que liga. Se você não se inscreveu no canal, se inscreva, deixe seu like, compartilhe, deixe seu comentário, sua sugestão de vídeo. E continue conosco, estamos juntos e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Que Deus abençoe você e sua família e até outra oportunidade em outro vídeo, se assim Deus nos permitir. Valeu, galera, tamo junto, é nóis.